Estes são os 12 indivíduos que se encontram detidos pela Polícia da República de Investigação Criminal por terem sequestrado um empresário de nacionalidade indiana. O caso deu-se no passado sábado na cidade de Maputo, quando o referido empresário encontrava-se em trânsito para a Índia, proveniente da cidade da Beira, local onde reside, e quando foi sequestrado por indivíduos ainda a monte, mas cujo mandante, ora detido, é conhecido da vítima. E explica a seguir e como é que orquestrou o esquema do sequestro. Ele quando estava a vir para cá, ele me ligou que eu estou a vir, né? Então não tinha nada na minha cabeça. Então de repente eu estava na praça de Alto Maé. Então tem uma pessoa que faz o trabalho de carros, né? E foi um amigo, quer dizer que é um negro. Não sei, com respeito falar negro, não sei, né? Mas eu vou ser essa. Então eu falei com ele que eu estou muito mal assim, acontecer essas coisas, já não sei como fazer, né? Porque quando eu não vou pagar dívida de Maputo Shopping, meus cheques estão com ele. Ia me meter na cadeia também, né? Quanto dinheiro você prometeu a esse negro? É 500 mil. 500 mil meticais para sequestrarem o seu amigo que vinha da Beira e... Quanto sim, é que... para eu só ter dinheiro com ele. E a dívida que tinhas, quanto é que é mesmo a sua dívida lá no Maputo Shopping? É 7 milhões. E o seu amigo que Eu tinha dito para eles, para quando aquele meu, para meu amigo, quer dizer, que aquele senhor que fez essa todas as coisas, chama-se Imi, eu falei para ele que você pediu 10 milhões. De Metical. Mas não sei se eles vão dar ou não dar, né? Mas aquilo que vão dar vai ajudar para mim. Se eu vou pagar pouco lá, também eles vão me dar mais tempo para trabalhar. E para lá de confessar o crime, o mandante explica que decidiu sequestrar o seu conhecido e para poder pagar uma dívida de 7 milhões de meticais no Maputo Shopping, onde levava a mercadoria e para revender. Eu estou aqui por causa de um rapto. Um rapto? Que acompanhou, que participou, como é que foi? Não, eu tenho dívida no mercado, então eu tentei meu máximo, né, para resolver. Como não consegui, eu sou um comerciante, eu também tinha uma empresa aqui, só que eu tentei meu máximo, né. Eu fui para, quando eu tinha uma empresa, meus homens que trabalharam comigo roubaram, fizeram roubo, e eu sempre fiz compra com Maputo Shopping, com MBS, né? Ele, como ele vendeu mercadoria, comprei com eles. Então, quando meus homens fugiram, eu já não tinha nada. Então, eu fui para a Índia, fui lhe procurar essa gente. Só que não apanhei. O empresário já foi resgatado no último domingo, mas antes do processo de resgate, foi espancado pelos sequestradores.